O objetivo é claro, precisão no tiro, para que não ocorram erros em situações reais. Essa é a ordem dada aos atiradores de precisão, ou snipers, como também podem ser chamados. São eles que atuam em situações de risco. Em situações de crise envolvendo um refém, um suicida, ou até mesmo em situações de apoio a outras unidades, seja em deslocamento, seja em situações de roubo, ou na cobertura de fogo e até em grandes eventos. O treinamento é realizado uma vez por semana em diferentes locais. Os escolhidos para essa função são policiais civis ou militares, que já estão dentro de outros grupos diferenciados. Dentro desse grupo seleto, há policiais civis do Grupo Tigre e militares do Comando de Operações Especiais. Hoje, no Paraná, há 12 atiradores no total, sendo 8 deles da Polícia Militar e os outros 4 da Polícia Civil, além de outros 2 que ainda estão em treinamento. A melhor amiga dos atiradores é a arma de alta tecnologia, o fuzil Robar SR-90, de calibre 308, que garante grande precisão, a uma distância de até 600 metros. Durante as operações, os policiais nunca estão sozinhos. Sempre são 2 atiradores. Um é o atirador principal, que está com seu fuzil em todo momento da ocorrência, está pronto para o disparo, e existe a figura do observador, que é o spotter. Ele vai estar com uma luneta de spotagem, sempre observando tudo que está acontecendo no ponto crítico da ocorrência, ou no cenário para qual ele está fazendo a segurança, e passando informações para o escalão superior e para quem de direito para fazer as missões do policiamento.